Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez juntos nesse programa Jesus Cuidando de Você. É com muita alegria que estamos aqui, querendo conversar, querendo aprender com vocês e querendo aprender juntos mesmo, né? Estamos hoje completinhos, eu, Marcos Vinícius, a Jeane Torres, a Declair Rodrigues, a Yara Miragai e Luiz Romeu. Estamos todos aqui esperando os comentários de vocês aí no chat, as perguntas para o Marcos responder. Gente, brincadeira. Vamos conversar, porque Jesus não está aí contigo. Aproveita. E outra coisa que eu vou falar com você: esse programa, ele tem, uma pretensão de unir esses corações e de criar uma energia muito boa, muito positiva, para que nós possamos espalhar pelo mundo inteiro. Quando nós compartilhamos um programa, nós estamos compartilhando alguma coisa para fazer uma propaganda. Nós estamos compartilhando uma energia para aquele que vai receber poder também participar e ganhar um pouco de tempo, de reflexão, porque nós estamos precisando tanto, né? Estamos num mundo em transformação. Hoje acordamos de um jeito, as notícias são umas, amanhã são outras, e nós precisamos acompanhar tudo isso, né? O programa de hoje fala de semeadores, e cada um de nós, eu, vocês e todos somos semeadores. Então vamos aproveitar para refletir sobre o que estamos semeando? Vamos lá? Então vem com a gente, vem junto. Vou passar para a Jeane e aí a gente segue o programa e eu volto daqui a pouco. Fiquem com um beijo muito grande, meu. Olá, amigos. Que alegria. Estamos juntos em mais uma manhã de sábado. Como é bom esses momentos em que ficamos bem juntinhos em pensamentos e corações, sentindo essas vibrações amorosas. Vamos iniciar com a nossa oração? Vamos lá? Então vamos fechar os nossos olhos nesse momento. E vamos sentir a presença de Jesus. Vamos visualizar o nosso Mestre à nossa frente. Jesus hoje nos traz um presente nesse momento de oração. Ele carrega consigo um saquinho luminoso, repleto de sementes luminosas. Nesse momento, vamos imaginar que nossas mãos estão abertas em forma de concha e até mesmo se sentirmos essa vontade, vamos abrir as nossas mãos e vamos receber de Jesus as sementes que Ele está nos ofertando nesse momento. Sinta Jesus depositando essas sementes luminosas em suas mãos. Agora vamos trazer essas sementes até os nossos corações. Se sentir vontade, traga as suas mãos até o seu coração. Permita que essas sementes penetrem em seu coração. São sementes de luz. Jesus está nos ofertando, através dessas sementes, vibrações de paz, de amor, de saúde, de união, de sabedoria, de prosperidade, de alegrias. Vamos receber e vamos, nesse momento, elevar os nossos pensamentos para que possamos agradecer a Jesus por essas sementes que foram depositadas em nossos corações. Amado Mestre Jesus, somos semeadores da terra fértil de nossas almas.
Nós te agradecemos, Senhor, pelas sementes que nos foram ofertadas neste nosso momento de oração. E queremos lhe pedir, Senhor, o auxílio para o cultivo dessas sementes do bem, dessas sementes de luz, que possamos, Senhor, no decorrer de nossa caminhada, cultivar essas sementes com muita dedicação, com muito amor, tendo a paciência para saber esperar o tempo certo dessas sementes germinar. Mestre, nós sabemos que demanda tempo, trabalho, esforço, mas nós também sabemos que recebemos auxílio do céu, que recebemos a luz do sol maior, as gotículas de chuva, que nos serve como bênção. Nós sabemos também, Senhor, que a terra de nossas almas é uma terra fértil, promissora. E com o passar do tempo, com a sua ajuda, com a ajuda dos amigos espirituais e com o nosso esforço diário, com o nosso trabalho no bem, nós iremos conseguir germinar essas sementes e transformar a nossa caminhada terrena num belo jardim florido. Senhor, nós te agradecemos por tudo e pelo presente que nós recebemos nesta manhã. E te pedimos, Senhor, que nesse finalzinho de nossa oração, tu possas também levar essas sementes luminosas para os outros corações, para as outras terras sagradas. Que todos os nossos irmãos em humanidade possam, nesse momento, estar recebendo também as sementes que nos foram ofertadas. Continue, Senhor Jesus, nos protegendo e cuidando de cada um de nós. Que assim seja. Graças a Deus. Ah, as minhas sementes, eu senti aqui no meu coração. Espero que meu coração agora fique todo iluminado. Como é bom sentir essas vibrações das nossas orações, não é mesmo, meus amigos? Nós iremos agora receber um pouquinho mais de sementes. Agora, essas sementes luminosas não serão colocadas em nossos corações, não. Agora elas serão depositadas aqui, ó, na nossa mente, na nossa cabecinha. E o Marcos vai nos ofertar esse momento precioso com a ajuda, é claro, dos seus mentores, dos mentores que nos auxiliam nesse programa. Vamos então, Marcos, vamos nos preparar para receber agora as sementes do conhecimento. Bom dia, meus amigos. Que a paz de Deus permaneça em nossos corações. Como as meninas já disseram, o nosso tema de hoje é semeador, semeadores. E todos nós somos convidados a sermos semeadores. Essa mensagem está no livro Fonte Viva de Emmanuel, é o capítulo 64. Semeadores. Eis que o semeador saiu a semear. Palavra de Jesus está no Evangelho de Mateus, capítulo 13, versículo 3. Todo ensinamento do Divino Mestre é profundo e sublime, na menor expressão. Só essa frase já traz toda a grandeza que Jesus representa em nossas vidas. Todo ensinamento do Divino Mestre é profundo e sublime, na menor expressão. Quando se dispõe
a contar a parábola do semeador começa com um ensinamento de inestimável importância que vale relembrar. Não nos fala que o semeador deve agir utilizando-se do contrato com terceiras pessoas, e sim que ele mesmo saiu a semear. Transferindo a imagem para o solo do espírito, em que tantos imperativos de renovação convidam os obreiros da boa vontade à santificante lavoura da elevação, somos levados a reconhecer que o servidor do Evangelho é compelido a sair de si próprio a fim de beneficiar corações alheios. É necessário desintegrar o velho cárcere do ponto de vista para nos devotarmos ao serviço do próximo, aprendendo a ciência de nos retirarmos da escura cadeia do eu, excursionaremos pelo grande continente denominado interesse geral, e na infinita extensão dele encontraremos a terra das almas sufocada de espinheiros, ralada de pobreza, revestida de pedras ou intoxicada de pântanos, oferecendo-nos a divina oportunidade de agir em benefício de todos. Foi nesse roteiro que o divino semeador pautou o ministério de luz, iniciando a celeste missão do auxílio entre humildes tratadores de animais e continuando-a com os amigos de Nazaré, os doutores de Jerusalém, os fariseus palavrosos e os pescadores simples, os justos e os injustos, ricos e pobres, doentes do corpo e da alma, velhos e jovens, mulheres e crianças. Segundo observamos, o semeador do céu ausentou-se da grandeza a que se lhe acolhe e veio até nós, espalhando as claridades da revelação e aumentando-nos a visão e o discernimento. Humilhou-se para que nos exaltássemos e confundiu-se com a sombra a fim de que a nossa luz pudesse brilhar, embora lhe fosse fácil fazer-se substituído por milhões de mensageiros, se desejasse. Afastemo-nos, pois, das nossas inibições e aprendamos com o Cristo a sair para semear. Muito linda essa mensagem do querido benfeitor espiritual, e ela vem nos mostrar que Jesus exemplificou o que ele estava falando conosco. Como o próprio texto diz, ele não precisava encarnar entre nós, ele poderia mandar muitos mensageiros, muitos irmãos de um grande conhecimento espiritual para realizar a tarefa que ele fez. Mas ele fez questão de estar entre nós, de semear. Ele é o divino comicultor. Ele esteve entre nós e semeou em nossos corações, indistintamente para quaisquer pessoas, porque mesmo aquelas que ainda não estavam preparadas, ele lançou a semente, porque ele sabia que um dia essa semente iria germinar. E ele nos faz um convite, que nós também sejamos semeadores. É a dinâmica da vida, receber e doar. E quando nós começamos a sair do eu egoístico para caminhar em prol, na direção do nosso próximo, começamos a exercitar o convite de Jesus, que devemos sair a semear. E o semeador saiu a semear. Então não podemos terceirizar este trabalho que Jesus nos convida. Cada um de nós tem muitas sementes em nossas mãos, em nossos corações, em nossas mentes, que pode jogar cada um de nós, de alguma forma,
pode ajudar no crescimento da humanidade. Por pior que sejamos, por maiores que sejam as nossas fragilidades, nós somos criaturas divinas. Trazemos grandes potências e podemos auxiliar, sim, onde quer que estejamos, com coisas simples, sementes pequeninas. Se temos boa vontade, podemos auxiliar. Um sorriso, uma palavra, um aperto de mão, um abraço, uma escuta, enfim. Sempre haverá oportunidade de servirmos, de semearmos. Porque sempre estamos no meio do caminho. Sempre há alguém que está à nossa frente. E sempre há alguém que está na nossa retaguarda. Sempre há alguém nos estendendo a mão. E sempre nós poderemos estender a mão para alguém que esteja necessitado. Deus, na sua imensa sabedoria, desde sempre nos criou. E nesse processo evolutivo, estamos nos ajudando uns aos outros. E essa ajuda é constante. E todos são semeadores. Todos estão preparados e prontos para auxiliar na obra do Pai. Nós somos convidados. Mas precisamos sair do eu. Precisamos pensar no geral para que assim consigamos exercer a tarefa do semeador, que é pegar as sementes e distribuí-las por tantas quantas pessoas encontremos no caminho. A semente da boa palavra, a semente dos bons sentimentos, a semente dos bons pensamentos, do trabalho, do bem, do amor, da caridade, da oração, da palavra, enfim. Há mil possibilidades de nós exercitarmos a tarefa de semeadores. E é o convite que Jesus nos faz. Ele exemplificou, mostrou-nos como que devemos fazer. E vai à frente, segue à frente, aguardando que nós possamos seguir o seu caminho. Aquele caminho que ele palmilhou e nos ensinou a construir, a conquistar. Porque um dia essas sementes germinarão e darão em 10, 30, 100, como nos diz no Evangelho. Que Jesus nos abençoe, meus irmãos, que possamos ter um excelente final de semana. Sônia? É isso mesmo. É mais um lindo texto, né? Com tantas coisas para nós aprendermos aí. Porque o que você falou dá assim, abre o caminho, né? É uma semeadura para a gente continuar pensando e cada um descobrir uma forma de aplicar isso na sua própria vida, né? Isso que eu acho interessante nos textos que nós recebemos dos benfeitores, porque é como Jesus falava, né? Por parábolas. Ele lançava esse texto, por exemplo, baseado lá na parábola do semeador. Ele lançava a história, né? De modo que todos pudessem entendê-la. E cada um entendia do seu jeito, mas a essência é a mesma, né? A essência é a mesma. Semear é muito importante. Quando eu comecei a ler esse texto, logo a primeira frase, ela já chama muita atenção e a gente já pode ficar parado nela pensando, e várias outras também, mas a primeira, quando ele fala saiu a semear, né? Essa palavra saiu me chamou muita atenção, né? Não sei, eu acho que é por conta da minha maneira de lidar com as coisas, né? Até mesmo da minha questão de trabalhar com isso, né? Me chamou a atenção, porque é sair de você. Nós, para semear alguma coisa, nós precisamos sair de nós mesmos, né? De conseguir novas ideias, de jogar as ideias sem esperar que seja do jeito que a gente quer. E aí eu fiquei pensando assim, fazendo um paralelo
com plantio mesmo, né? Com plantio, você colocar semente, você tem que preparar a terra, né? Vamos imaginar fazer uma hortinha em casa. Eu quero plantar salsa, né? Que é uma coisa gostosinha, faz bem para a saúde. E aí eu vou plantar salsa. Então, eu vou preparar a terra, o lugar onde ela vai ser colocada e colocar ali a semente. Só que eu não posso garantir que aquela semente vai germinar. Eu não posso garantir que ela, em germinando, vai ser do jeito que eu gostaria que fosse, né? Eu não posso garantir que o molho de salsa vai começar logo, vai nascer de uma forma maravilhosa. Eu vou precisar cuidar dessa semente. Eu vou cuidar desta planta, mesmo depois que ela vire, a semente vire uma planta, eu preciso continuar cuidando. Então, algumas vezes a gente pode fazer isso, outras vezes nós não podemos. No caso de uma plantinha em casa, que eu estou dando exemplo, é mais fácil, mas quando você está semeando palavras, ideias, né, aí fica mais difícil, porque. Primeiro que às vezes você não pode cuidar, às vezes você fala e isso é jogado, né? As palavras são sementes que nós jogamos ao vento. Isso é muito importante. Eu guardo essa frase. As palavras são sementes que nós jogamos ao vento. Então, o que eu falo, o que o Marcos fala, o que cada um de nós fala é espalhado e a gente não sabe nem para onde vai, né? No caso daqui do programa. Mas isso também acontece quando nós conversamos em qualquer lugar da nossa vida. Não precisa ser num programa na internet, pode ser em qualquer lugar. Então, nós lançamos a semente e essa é a nossa parte. Mas então, por que muitas vezes nós falamos de alguma coisa e queremos que o outro entenda daquele jeito? Né? Será que quando nós falamos de alguma coisa e o outro não consegue captar a nossa ideia, será que nós aceitamos que ele tem um tempo? Ele tem um tempo de germinação diferente do meu? Será que você consegue já? Ou você é daqueles que, mas eu estou falando e ele não me entende, eu já falei várias vezes e não sei por que que não faz desse jeito, né? Eu recebo muita gente que acha interessante pensando, né? As pessoas, não, porque não dá certo, porque a minha mãe é daquele jeito, ou porque o meu chefe faz daquela outra forma, ou meu filho, ou meu marido, enfim, assim, mas eu já falei para ele fazer tantas vezes que é desse jeito que dá certo. Aí ele vai e não faz, aí não dá certo. Aí eu fico pensando assim, não dá certo para quem? Quem é que tem que aprender isso, né? Quando o texto fala que nós precisamos sair do nosso ponto de vista, né? Eu também pensei nisso, né? Nem sempre eu vou estar certo nos meus pontos. Os meus pontos de vista não são os únicos. Ponto de vista é, como o próprio nome diz, ponto de vista. Eu estou olhando só para um ponto, só para um pedaço, só para um recorte de uma situação que muitas vezes eu nem vou saber qual é no seu, na sua totalidade. Então, é muito importante porque isso é olhar para as nossas sementes, né? Como a Jeane falou, nós recebemos hoje mais sementes de Deus, de Jesus. Olha que coisa boa, né? Temos mais coisas dentro de nós para trabalhar, para funcionar e para plantar por aí. Mas nós também temos as sementes que já trazemos de outras existências, né? Sementes que nos foram dadas na nossa criação. E que nós fomos jogando às vezes à beira do caminho, às vezes na pedra, às vezes nos espinhos, enfim. Mas que nós ainda precisamos novamente semear. E essa é a grande maravilha, né, da nossa vida, é a grande maravilha de Deus, porque Ele nos dá outro vasinho, outra terra, nos dá tudo de volta para que nós possamos semear, né? E a gente renasce em outro corpo, com outro aprendizado, com outros amigos, com outras oportunidades, né, de aprendizado mesmo. E aí cabe a nós tratar dessa plantinha. Né? Mas é muito difícil, porque a gente tem essas coisas,
do conceito, do estar certo. E eu encaro, às vezes, essas pessoas e aí eu percebo que muitas delas têm essa necessidade de controlar o outro, né? De achar que o outro não está fazendo certo porque não está fazendo do jeito que ela acha, do jeito que ela quer. E aí eu fico ali conversando e às vezes a gente descobre tanta dor, sabe? Tanta tristeza, tanto medo por trás de tudo isso. Porque às vezes a gente quer controlar uma coisa porque não pode fugir daquilo com medo de que, do que vai acontecer. Né? Então, é isso que a gente precisa fazer, sabe? Pensar que nós temos que fazer a nossa parte, lançar as nossas boas sementes, replicar as sementes que nós recebemos. E essa semente, ela já vem plantada por nós. Né? Então, olha só, deixa eu explicar. A gente recebe uma semente hoje, de Jesus, a gente vai digerir isso, a gente vai aprender, né? E essa semente, por exemplo, as reflexões que o Marcos nos trouxe hoje, são algumas sementes que nós recebemos. Então, nós vamos digerir isso, vamos entender, vamos refletir sobre, e aí nós vamos repassar esses ensinamentos. E não precisa ser assim como uma palestra, nem como um estudo, mas no que você vai falando, no exemplo que você vai dando para o seu filho, para o seu vizinho, que ali que às vezes perturba e você não aguenta mais aquele barulho, aquela coisa que ele faz, enfim, né? Às vezes a gente tem um vizinho assim, né? E aí você vai dando o seu exemplo. Aquela pessoa que vem falando muito alto com você e que parece que está brigando e está falando não sei o quê, você fala mais baixo. Não precisa brigar com ela, mas você fala alto, né? Muitas vezes a gente entra numa briga e começa a gritar também para poder falar no mesmo tom, né? Não, vai baixando a voz, porque ela vai ter que baixar a voz, né? Ela vai entrar no ritmo ali, mas a gente precisa ter paciência e não pode impor também, não pode, né? Não deve impor. Então, uma situação... que até a Yara estava aqui comentando antes de nós entrarmos no ar, e é interessante que eu ia até falar para ela, anotei um tópico aqui para falar sobre isso. Né? Como é que, às vezes, a gente tem uma forma de falar e é diferente do outro. Então, tem gente que vem muito certinho. Começa a contar uma história, contar um caso, começa no início, dá todos os detalhes, vai seguindo aquela linha, é uma forma linear de falar, vai seguindo até chegar lá no final. Então, explica, é tudo muito explicadinho. Para quem ouve, né, a gente pensa, poxa, vai entender, está tudo muito explicadinho. Tem outras pessoas que dão uma volta, começam a contar uma história e vai abrindo janelinha. Aí lembra de uma coisa e começa a abrir uma janelinha para lá. Aí lembra de uma outra coisa, abre outra janelinha. No final, tem um monte de janelinha aberta e a história era essa daqui do meio, mas aí já trouxe um exemplo aqui, trouxe outro lá. E aí fica. Aí tem gente que vai entender isso. Tem outros que vão ficar, meu Deus do céu, não estou aguentando, onde é que ela vai? Onde é que ela vai chegar? Aí no final, a pessoa vem e fecha tudo. Fecha todas as janelinhas, começa a fechar a janela e chega no final da história. Quem é que está certo? Não tem quem está certo. Cada um do seu jeito, cada um do seu modo, né? Então, uns são assim, outros não são. Para quem é linear, que começa a gostar dos detalhes, vai ser ótimo ouvir pessoas desse jeito. Para quem não é, vai ficar aborrecido. Mas por que não chega logo no final da história? Para que eu quero saber disso? Não é assim? Não acontece desse jeito, né? Para que eu quero saber esses detalhes? Vai logo para o final da história. Ou seja, eu estou falando que nós somos diferentes. Nós somos sementes diferentes. Mas nós podemos produzir frutos gostosíssimos, saborosos, né? Nutritivos. Então, não procure ser igual a ninguém. Não tem certo, não tem errado. Tem o que você... Muito bem explicado. Não tem certo, não tem errado, mas assim,
Não estou falando moralmente, porque tem coisas que não podem me fugir daquilo. Mas quando se trata da minha evolução, eu não posso ficar buscando certo ou errado. O que é considerado errado, eu preciso deixar de lado. Eu preciso buscar a melhoria, mas não posso ficar preso nisso sem sair do lugar. Entendeu? Então, o que eu estou dizendo é isso. O erro, ele não pode ser um aprisionamento. Ele tem que ser um degrau para você evoluir. Então, então, procure fazer do seu jeito, mas procure fazer o seu melhor sempre. Sempre o seu melhor. Jogue as suas sementes da melhor forma. Cultive aquilo que você tem aí dentro e passe para o outro através de palavras, mas também através de exemplos. E vai ser muito bom, né? Vai ser sempre muito bom. E quando nós juntarmos todos nós nos juntarmos, cada um com a sua contribuição, com o seu pouquinho, com o seu pedacinho, aí nós teremos um jardim maravilhoso, como a Giane nos disse hoje, um jardim muito florido, muito cheio de frutos, enfim, um jardim gostoso de viver. E esse vai ser o nosso mundo, o nosso planeta. Por isso, precisamos modificar a nossa forma de querer sempre do nosso jeito. Vamos aprender, né? Vamos aprender que o outro também tem o seu direito. A gente precisa ser igual a ele, não precisa concordar com ele, mas a gente pode aceitá-lo e tentar exemplificar para que ele melhore e seguir os exemplos de outras pessoas para que nós também nos melhoremos. Tá certo? É isso? Vamos fazer um pouquinho de semeadura com as sementes que a gente trouxe Jesus para a gente? Vamos lá? Já está tudo aí. Você recebeu um pacotinho de semente. Então, agora, vamos jogar um pouquinho de terra, um pouquinho de adubo, um pouquinho de amor. Porque o amor é o melhor ingrediente para qualquer coisa germinar, para qualquer coisa florescer, inclusive você. Ame-se bastante, sem egoísmo, ame-se sem vaidade, sem orgulho, ame-se porque você está aqui, vivo, e é filho de Deus, vamos, e amar também é se dar um tempo, amar-se também é parar um pouco aquilo que está fazendo, qualquer hora, na hora que você pode, é óbvio, se você agora não puder, tudo bem. Tire esse tempo depois. Mas se você pode, vamos lá. Vamos prestar um pouquinho atenção em cada um de nós. Vamos ver o que, que a nossa semente precisa para germinar e florescer. Então é isso. Feche os seus olhos. Se você puder, apenas para que você possa olhar para dentro do seu coração. Isso. E observe o seu corpo. Observe como você está, o peso, o seu peso sobre a cadeira, se você estiver sentado, no chão, se você estiver em pé, onde você está. Preste atenção, qual é o contato do seu corpo com a superfície onde você está. Isso. Observe agora, por trás dos seus olhos fechados, como é o lugar que você está. Isso. Lembre em detalhes, o mais que você puder. Foque a sua atenção na cor das paredes, ou se você está em um lugar aberto, como está o céu, como é esse ambiente em que você está. E na medida que tudo isso vai acontecendo, você vai também inspirando e expirando, porque é esse o movimento que te deixa vivo, que te traz vida. Inspire, expire, e vai dizendo para o seu corpo, tá tudo bem, tá tudo bem. Despreocupe-se. E vamos agora dar um tempo
para acalmar a nossa mente, acalmar o nosso coração e até mesmo relaxar o nosso corpo. E na medida que você relaxa, você pode observar se existe alguma parte que chama atenção, alguma dor, alguma dormência, alguma coceirinha que às vezes aparece, para chamar a sua atenção. Então leve atenção para essa parte apenas para dizer: tá tudo bem, fique bem, eu estou aqui e nós somos cuidados por Jesus. Vamos, fique bem. E sinta que tudo vai melhorando, tudo vai melhorando. E agora, você pode então trazer à sua memória Jesus, o Mestre amado, e senti-lo aí perto de você, imaginá-lo, observar. Isso. Lembra das sementinhas que Jesus trouxe para você no início do programa? Elas estão aí, nas suas mãos. Jesus quer que você as plante, as faça germinar e florescer. Todos os ensinamentos de Jesus são importantes para todos nós, para esse planeta escola que nós vivemos. E ele sai com você. Sai para germinar com Jesus. Isso. Imagine, visualize, perceba um caminho onde você pode caminhar com o Mestre. E ele vai te levando até um lugar. E nesse lugar você vai escolher aonde você vai plantar suas sementes. Como você vai plantá-las. E você vai usar o adubo do amor. Você vai usar a água da esperança e da paz. Você vai usar a terra da fé. Isso, muito bem. É hora de começar a plantar e a semear, na certeza de que tudo que você puder fazer, você faz. Você vai fazer. E você faz. E você faz. E cada vez melhor. E talvez você perceba que a sua semente está germinando. Talvez você não perceba. Despreocupe-se. Você fez o seu melhor. Também tem a parte da semente. E ela vai nascer do jeito que ela pode. E assim são as pessoas. E assim são as pessoas com quem você convive. E assim são as pessoas que você quer ajudar. Despreocupe-se. Apenas faça o seu melhor. Dê o seu exemplo. E olha, vou te dizer uma coisa, a gente pode orar também pelas sementes, né? A gente pode orar pelas pessoas. E é o melhor que nós podemos fazer. Quando nada der certo, quando nada estiver do jeito que você acha que é certo, ore, ore e peça a Jesus: ajude-me, Senhor. E Ele sempre estará com você. E assim agora, com essa certeza e já com as suas sementes semeadas, algumas delas, porque você vai continuar semeando, você pode se trazer de volta, pode trazer Jesus com você, abraçá-lo bem forte,
sentir-se nos braços do Mestre. E ele passa todo o seu amor. E aí você volta para ir agora onde você está, sentindo-se muito bem com toda a experiência passada, com todo o aprendizado desse exercício e com muita alegria no coração. Gratidão, Jesus, gratidão por tudo que temos, por tudo que somos e por tudo que podemos, que possamos cada vez mais espalhar o teu amor, a tua palavra para todos, todos neste mundo, sem distinção de cor, de credo, de nada, porque somos todos filhos de um mesmo Pai. Graças a Deus. Isso, muito bem. E agora, enquanto você vai se recuperando aí, voltando, sentindo seu corpo, eu vou passar para a Declaia e nós vamos ouvi-la. Olá, amigos. Um bom dia a todos. Uma boa tarde e uma boa noite. É um grande prazer estar aqui. Interessante. Ontem, eu semeei. Mas semeei na terra, nas sementes para brotar, sementinhas de salsa, de coentro. Eu preparei uns canteirozinhos aqui em casa para semear, para nascer umas ervinhas. Eu adoro os temperinhos frescos. Estava aqui, enquanto ouvia vocês, os amigos, falando sobre tudo isso. O que eu fiz? Eu comprei terra, eu comprei adubo, comprei um outro tipo de terra para misturar na terra vegetal. Fiz aquela mistura toda. Escolhi o local, li lá no saquinho o local que as sementes tinham que ser plantadas e semeei. Pendurei em cada vasinho um saquinho da semente que vai estar lá nascendo e deixei lá. Agora, eu tenho que todo dia ir lá regar, se está batendo muito sol, se está batendo muita sombra, porque é assim que a gente prepara para as sementes germinarem bem. E é isso que eu preparei. Interessante que caiu justamente essa semana, eu fiz essa plantinha. Isso foi só um assunto. Logo lá no início, antes de iniciarmos o programa, a gente faz uma oração, todos nós juntos, e hoje foi o dia do Luiz Romeu. Aí ele logo no início ele falou, vamos pedir a Jesus levar alegria para os nossos corações. E quando ele começou a fazer a oração, eu percebi uma árvore imensa e pássaros cantando. Muitos, centenas e milhares de pássaros pousados naquela árvore. Eu falei, nossa, que interessante. Aí, quando chegou, começamos o programa, e a Soninha falou que todos somos semeadores, uma das palavras dela. Aí passou para a Giane fazer a prece. A Giane falou das sementes que Jesus estava distribuindo nos saquinhos para nós. E, realmente, eu vi essa cena. Todos nós recebemos um saquinho bem pequenininho, um brilho intenso que chegou a nós e nós depositamos em nossos corações. Mas percebi também que esses pássaros começaram a revoar em volta de Jesus, centenas e milhares de pássaros, cada um recolhia no seu bico um saquinho de semente e saía a voar. E à minha frente abriu-se uma janela com o planeta Terra. E os pássaros entrando nesse espaço voaram para todos os lugares do planeta. Todos os continentes, Polo Norte, Polo Sul, todos os continentes. Os pássaros foram revoando com esse saquinho brilhante de sementes em suas bocas, em seus bicos. Com certeza essas sementes chegaram a lugares longínquos e lá vão germinar. Temos certeza disso. Aí o Marcos veio com o seu estudo, não é?
Semeador, Jesus semeia em nossos corações. Eu anotei tudo, porque é muita coisa. E ele prepara as sementes, e ele, sem, com ou sem preparo, o terreno que nós temos para receber essas sementes, ele semeia. As sementes vão cair em terrenos bons ou não, né? Mas, em algum momento, essas sementes vão germinar. Porque eu me senti, eu me ponho agora numa posição do terreno, né? Eu, no início, eu era um terreno árido. No outro momento, com pedras, né? Como diz lá a parábola do semeador. Ainda estou nessa caminhada, né? E com espinhos também, que germinam e o espinho afoga, né? Com pedras e tem pouca terra, elas aflorescem, mas morrem. Na areia, na beira do caminho, que todo mundo passa, pisa em cima. Eu me senti assim. E me sinto ainda um pouco assim. Mas agora eu sinto que o terreno está ficando um pouco fértil. E sinto germinar em mim essas sementes. E sinto agora uma força para poder semear no coração de outras pessoas. O pouquinho que eu tenho, o pouquinho de conhecimento que eu tenho, o pouquinho de tudo que vocês, esses amigos tão queridos, estão semeando em mim e nunca desistiram. Os encarnados e os desencarnados estão sempre semeando em mim alguma coisa. E eu tento absorver tudo isso para poder também semear. Então, amigos, vamos tentar, de todas as formas, absorver, tentar ter essa terra fértil em nós, para recebermos essas sementes, germinar, florescer, frutificar e sentir os resultados. Né? E nós mesmos vamos nos amar, como disse a Sônia, para poder amar o próximo. Se nos amamos, nós nos transformamos em terrenos férteis, as sementes que Jesus distribui sempre, os amigos espirituais distribuem sempre, estarem caindo em nós e germinando para o próximo. Ame-se, ame a todos, vamos amar, ajudar, distribuir com palavras, com sentimentos, com pensamentos, não importa. O que importa é semearmos as palavras de Jesus, onde quer que sejamos. Agora, reclusos em casa. Então, vamos em pensamentos, em orações, assim, no WhatsApp com o grupo, fazer orações em grupo, ou sozinhos, em casa, no sofá, numa leitura. Mas vamos semear os ensinamentos do Mestre Jesus. E é isso, amigos. Eu anotei tanta coisa, mas é isso que eu queria dizer. Eu estou me sentindo agora um terreno fértil, pouco mais fértil. Os espinhos estão lá ainda na beirada, as pedras estão lá ainda, a areia ainda está lá, mas a terra fértil está tomando conta de tudo. Eu estou muito feliz de poder participar e semear o Evangelho de Jesus. Fiquem na paz. Muito bom. Yarinha, cadê você? Eu estou aqui, olhar pessoal. Como estão todos? Como é que estão de saúde? Como é que está a animação? Hoje eu vou falar atendendo a uma sugestão. Na semana passada, nós falamos, eu falei, que é sempre interessante quando alguém sugere, né, algum assunto. E aí alguém falou, que tal falar sobre a vitamina D? E cá estou eu, vou falar sobre a vitamina D. Que, por sinal, está na moda. Eu ouço tanta gente falando que está tomando vitamina D. É impressionante. E aí eu fico pensando, ai, Senhor, é o novo... É muito bom que as pessoas queiram, né, utilizar as vitaminas,
Mas é sempre preocupante quando vira modismo, né? Vocês lembram quando começaram aquela história de cartilagem do tubarão? Eu fiquei com medo de extinguir os tubarões, tanta cartilagem que queriam tomar. E, no final das contas, descobriram que não adiantava nada. Então, vamos lá. A vitamina D é uma vitamina lipossolúvel que é produzida naturalmente no nosso organismo pela nossa pele, através da exposição dela à luz solar. Ponto. Já comecei a falar uma coisa muito importante. Ela é produzida por nós. Sinto muito, indústria farmacêutica, eu tinha que falar isso, tá? Porque muitas vezes as pessoas pensam, afinal de contas, aqui não tem nenhum especialista, né? Pode até ter, mas a princípio nós somos todos leigos. Muitas vezes as pessoas pensam que tudo quanto é vitamina tem que comprar a frutinha ou a cápsulazinha. E não! A vitamina D, ela é naturalmente produzida por nós, ok? Bom, ela atua na regulação da concentração do cálcio e do fósforo no organismo. Tá? Isso é muito, muito importante. Ela é uma vitamina mega importante. Ela tem várias funções no nosso organismo, várias mesmo. E eu vou citar algumas, tá? Primeira, ela fortalece os ossos e os dentinhos, pois aumenta a absorção do cálcio e do fósforo no nosso intestino e facilita a entrada desses minerais nos nossos ossos e nos nossos dentes, tá? E por isso tá na cara que eles são, essa vitamina é muito importante na formação dos ossos e na formação e na manutenção mesmo dos nossos ossos e dentes, ok? Ela atua na prevenção da diabetes. Sabiam disso? E por quê? Porque ela atua na manutenção da saúde do pâncreas, que é o órgão que produz a insulina. Então, olha só que interessante. Toda vez que a gente pensa em vitamina D, a gente pensa logo o quê? Nos ossinhos. Mas não, ela é mega importante. Ela tem muitas outras atuações. Ela melhora o nosso sistema imune, nosso sistema imunológico. Então, obviamente, se nós ficamos com um sistema imunológico mais atuante, melhor, mais fortinho, a gente está longe da maioria das infecções. Ela reduz inflamações no organismo, porque ela diminui a produção de substâncias anti-inflamatórias. E, por isso, ela vai ajudar a combater as doenças chamadas autoimune. Algumas delas, psoríase, artrite reumatoide, o lúpus. Olha quanta coisa importante. Melhora a saúde cardiovascular, porque ela vai atuar também na diminuição da pressão arterial. Fortalece os músculos, já que a vitamina D, ela participa também na formação dos músculos, tá? E ela está muito ligada à maior força muscular e agilidade muscular. E, para completar, ela é antioxidante. Olha, ela diminui os danos, a morte cerebral causada pelos radicais livres. Então, pessoal, ela previne o envelhecimento. Ô, vitamina danadinha, né? Bom, e aí, a gente tem que, então, pensar o seguinte. Aonde está a fonte dessa vitamina maravilhosa? A fonte, principal fonte da vitamina D, como eu falei logo no início, é a produção que ocorre na pele a partir da exposição que a pele tem a raios solares. Raio solar chega aqui, tchá, acontece tudo. Por isso, queridos, nós temos que nos expor ao sol. E aí, é muito importante o que eu vou falar agora. As pessoas de pele clarinha, não é o meu caso, pessoas de pele clarinha devem permanecer expostas ao sol pelo menos
15 a 20 minutos dia. Tem lugar que você vai ler que é 15, tem lugar que vai dizer que é 20 minutos. Mas isso é todo dia, ok? E as pessoas de pele mais escura, elas devem permanecer pelo menos uma hora de, expostas ao sol. Isso é o que está ali nos livros, é o teórico. Agora, vamos facilitar a vida, porque não está fácil. Muitas vezes a gente não tem tempo para ficar uma hora por dia se expondo ao sol. A gente precisa pegar a condução, a gente precisa pegar o nosso carro, a gente precisa ir para o trabalho, a gente fica trancafiado no trabalho. Então, 15 a 30 minutos de... 20 minutos. 15 a 20 minutos de exposição solar dia é maravilhoso. Já é o suficiente, ok? E braços e pernocas são a maior área que você pode expor ao sol para produzir a sua vitamina D. Lembrando que não tem que passar filtro solar. Se passar filtro solar, não adiantou nada você se expor esse tempo no sol, ok? E para a caneura, o câncer de pele, porque foi se expor 15 minutos ao sol para poder ter a vitamina D. Obviamente que se você for caminhar, como eu faço, eu adoro caminhar. O que, que eu faço? Passo filtro solar no rosto, no pescoço, né? O resto é coberto, sem ser os bracinhos e as perninhas, que eu caminho de short exatamente para as perninhas pegarem o solzinho também. A quantidade de vitamina D absorvida é proporcional à quantidade de pele exposta. Ah, que legal! Então, tá calor, dá para passear, dá uma caminhada no sol, não vai botar uma calça comprida, pelo amor de Deus, entendeu? E nem vai usar aquela blusa de manga comprida. Vai botar uma camisetinha até aqui, assim, ou até aqui, para ter bracinho todo exposto, e a pernoca também expostinha, pega um solzinho gostoso, faz bem, atividade física, lembra? Tu ouviu falando isso? Pois é. O horário ideal é entre 10 e 12 horas e depois entre 15 e 16, que é a hora que o sol não está tão intenso, tá? Isso não é possível? Então, faça de qualquer maneira, por favor, tá? Vai fazer muito bem para vocês. Mas o que eu ia falar? Ah, sim, sim. Agora, veja bem. A gente pode ter auxílio na questão da vitamina D. Ah, não dá, eu não posso caminhar todos os dias, eu já sei que isso é o ideal, mas eu também não posso caprichar na alimentação com vitamina D? Claro, claro que você pode e deve, deve. Portanto, eu vou dizer alguns alimentos que a gente pode utilizar no nosso dia a dia que ajudam a gente a ter uma maior absorção, quer dizer, a gente recebe a vitamina D. Agora, lembro, vou ser insistente nisso. O consumo de alimentos ricos em vitamina D não é suficiente para suprir as necessidades diárias dessa vitamina, ok? Se não for suficiente, se não é suficiente, a pessoa tem que se expor ao sol. Agora, existem aquelas exceções. Por exemplo, imagina se você mora num país muito frio, tá? Ou pessoas que têm doenças que atrapalham a absorção de gordura e como a vitamina D é lipossolúvel, então vai acontecer uma dificuldade na absorção da vitamina D, aí sim a gente tem que indicar uma suplementação. Em relação aos alimentos, lá vão eles. Óleo de fígado de bacalhau, gostoso. Existe o líquido, gente, mas também já existem as cápsulas, tá bom? Não precisa chorar. Bife de fígado é rico em vitamina D, gema de ovo, atum, sardinha e salmão. Os peixes gordurosos geralmente são os melhores. Queijo ricota, olha que bacana, adoro uma pastinha de ricota. Alguns cogumelos, tá? Como por exemplo, shimeji, shiitake e fungo. Mas a gente deve tomar muito cuidado, porque eu até estava lendo um artigo de uma nutricionista e ela estava explicando que a concentração de vitamina D em alguns cogumelos vai depender do quanto de sol o cogumelo pegou. E aí fica difícil. Eu já pensei de chegar no mercado, no Hortifruti, e perguntar: oi, cogumelo, você pegou bastante sol? Eu acho que não vai dar certo. Então, não conta só com cogumelo, tá bom?
Além disso, algumas bebidas vegetais, os leites vegetais, que são enriquecidos com vitamina D, e os iogurtes também enriquecidos com vitamina D. E ostra. Ostra é muito bom também. Bom, dito isso, vamos passar para uma outra coisa importantinha. Algumas pessoas têm deficiência mesmo de vitamina D. Isso é real, eu sei que é. Portanto, essas pessoas, elas vão precisar, muitas vezes, que a gente, além de dar todas essas orientações, a gente suplemente. Mas é nesses casos, tá? Somente nesses casos. E aí, é importante que, se você está se sentindo meio cansadinho, exageradamente cansado, sem nenhum motivo, se está caindo muito o teu cabelo, se você volta e meia está com alguma infecção, principalmente infecções respiratórias, se você anda meio deprimido, sabe? Meio para baixo, às vezes até o paciente tem uma certa dificuldade em perder peso, vai no teu médico, conversa com ele e lembra ele. Será que o senhor não quer verificar como é que está a minha vitamina D? Não, principalmente se você der uma autocrítica, né? Tipo, está pegando sol? Será que eu estou comendo direito? Isso é bom, né? A vitamina D, ela é dosada com o nome de 25-OHD, isto é, 25-hidroxivitamina D, que é o calcidiol. E os níveis ideais são aqueles que estão acima de 20 nanogramas por ml, ok? Para quem a gente indica, em geral, o exame de vitamina D, que isso é uma coisa importante, não é para sair pedindo, médico pedindo vitamina D para todo mundo, mas as pessoas que são nossos alvos são os idosos, as gestantes, os pacientes que fizeram cirurgia bariátrica, as pessoas que têm osteoporose, aquelas pessoas que fizeram a densitometria óssea, que já mostrou que tem a deficiência, pacientes com câncer, pacientes diabéticos, obesos, pessoas com insuficiência cardíaca, pessoas que não se expõem ao sol, tá? E gente que não se expõe ao sol, entendeu? Fica parecendo assim meio Drácula. Portadores de doenças renais crônicas, os anoréxicos, tá? E aqueles pacientes com doenças inflamatórias e aqueles também que têm fraturas recorrentes. Então, você vê que é um grupo de pessoas e não é essa coisa de ficar pedindo vitamina D, exame de vitamina D à torta e à direita. Isso acaba virando um protocolo que não tem cabimento, entendeu? É aquela coisa daquele doutor que fica pedindo um monte de exames desnecessariamente, que ele não te examina. Isso não é o melhor. Para fechar o assunto, eu mostro muita preocupação sempre. Volta e meia eu estou conversando com alguns colegas a respeito de pessoas que vão na farmácia, compram a vitamina D, que me pedem para tomar a vitamina D. As pessoas chegam no consultório e dizem: olha, eu quero tomar a vitamina D. Sem nem ter medido. O cara quer tomar vitamina D porque ele viu que é bom vitamina D, que vitamina D pode baixar, entendeu? As pessoas que tomam vitamina D em excesso e ficam com excesso dessa vitamina no corpo, elas têm enfraquecimento dos ossos, elevação dos níveis de cálcio na corrente sanguínea, o que leva à formação de pedra nos rins e arritmia cardíaca. Além dessas pessoas porem ter câimbras e muitas dores abdominais. Portanto, qualquer coisa em excesso é muito ruim, principalmente quando a gente resolve tomar sem ter um embasamento científico. Valeu? Espero que vocês tenham gostado e mandem mais sugestões. Beijo para vocês. Tchau. Vamos lá, moço do sorriso. Olá, amigos. Bom dia. Aqui, Arinha, você falou assim, pô, a pessoa de cor clara tem que ficar 15 minutos. Quando eu pensei que você ia falar, o pessoal de cor negra, eu falei, vai ficar só 5 minutos. É o contrário. É o contrário. É verdade, a absorção é menor, vocês têm que ficar mais tempo. Nós todos, moreninhos, mulatinhos, temos que ficar bem mais tempo. Muito. É bom, né? Eu também gosto de sol, né? Mas às vezes, durante a semana, é mais complicado. É verdade. É. Mas a gente dá um jeito.
que dar um jeitinho. Com certeza, né? Eu queria primeiro, pode deixar aí, Diego, não muda não. Olha só que cada flor nesse jardim que é composto aqui, o Jesus cuidando de você. A gente olha só cada flor com seu matiz diferente, com, né, com as suas qualidades, né? Com tudo, a gente forma aqui um belo jardim, né? Um jardim que cada um com aquilo que pode lhe dar de melhor, a gente tenta semear de melhor, né? E aquilo que a gente ainda não tem de melhor, a gente está trabalhando, né, para poder melhorar aquilo que a gente não tem de melhor, né? A rosa é bela, né? Mas ela ainda tem um espinhozinho, né? A rosa é muito linda, mas ainda tem espinhozinho. Então, todos nós, né? Todos nós que estamos agora nesse momento no chat, todos nós que estamos nas nossas cidades, compomos um lindo e belo jardim. Jardim esse que, unidos em fez, nós recebemos do sol, como já acabou de falar das propriedades do sol, né? O sol nasceu para todos. O sol nasceu para todos nós, para nos iluminar, que é. Por mais que perdure, né, o problema, por mais que tenham complicações, eles não impedem o nascimento do sol no dia seguinte, renovando as nossas esperanças. Não é verdade? Né, todos nós temos, né, a cada amanhecer, uma nova oportunidade. Né, todos nós temos um novo sentido, todos nós temos a oportunidade de continuarmos, né, a nossa sequência na vida. Então, por isso que eu pedi para o Diego para mostrar que, olhando assim, cada um, né, em cada um de nós, olhamos, temos, né, os cabelos diferentes, né, os olhos com cores diferentes, o jeito de falar, mas tudo isso junto faz uma sinfonia. Tudo isso junto se monta um lindo jardim. Tudo isso junto se faz um todo. E é assim que Jesus trabalha com todos nós. Porque em cada lugar ele aproveitou para colocar, né, pessoas diferentes em cada lugar, né? Então nós levamos lá para a Crismorita, todo lindozinho, de olhinho puxadinho, cabelo lisinho, né? Mas quando a gente mistura, pega lá um Luiz Romeu e coloca lá no meio, já dá uma outra nuance, pega, né? Vai misturando, tudo. Pega a Jeane, com o cabelo encaracoladinho, coloca assim, vai, né? E vai botando, né? Aí a gente vamos lá para o nosso continente africano, né? Que tão contribuiu com o nosso país muito, né? Aí a gente pega a Soninha assim, e a Soninha, né, irradiando, né, com a sua cutis, com o seu cabelo, com os seus olhos lindos, e foda uma outra floração, né? Tudo no meio, aquela luzinha chamando o sol, né? A nossa D, a gente já pode botar a nossa D, ela assim, ó, abraçando uma multicolorida pessoas de várias cores, né? A Dê, assim, aquele abração de mãe, né? Então, todos nós somos o jardim sagrado do Cristo Jesus. Todos nós somos semeados e semeamos. Todos nós temos a oportunidade de recebermos as instruções e de passar adiante. Muitas vezes a gente quer que as coisas sejam prontas, que as coisas estejam prontas, mas não adianta. No jardim de Deus, nada nasce pronto. Cada um vai ter que a oportunidade de semear, de adubar, de regar, de fazer crescer, né? De brotar. E aí, assim como a Soninha falou, uma plantinha vai nascer tortinha, a gente vai ter que botar ali aquele pedacinho de bambu para ela poder subir certinho. E assim a gente vai fazendo, vai compondo, né, esses lindos jardins. Então, queridos amigos, né, da nossa querida TV Nova Luz, vocês conosco, todos nós formamos um todo. E cada um no seu lugar, e cada um tem a propriedade de semear. Vamos brotar, né? Vamos florir aonde Deus nos plantou. Que muitas vezes a gente fica com aquela impressão: ah, eu estou na família errada, ah, não sei o que, eu estou coisa errada. Ah, eu tô... Cada um está no lugar aonde Jesus recomendou. Jesus não ia se enganar. Né? Ele não ia botar a gente onde a gente não estivesse de estar. Ele colocou a gente justamente onde nós deveríamos estar. E se estamos, vamos aproveitar essa oportunidade. Para que deixar para amanhã? Porque espera outra reencarnação. Se todos nós estamos aqui agora, nesse momento, com as mãos, né, para botar a mão na terra, né, para a gente cavucar a terra, jogar a semente e brotar. Não é verdade, queridos amigos? Né? Muito bem, muito bom mesmo.
O meu anjo, além do sorriso, ele estava poético. Eu muito, né? E é isso mesmo, gente. É muito bom. E a gente tem vontade de ficar aqui o tempo todo conversando com vocês, como se estivéssemos todos no jardim, cada um falando, cada um ouvindo também. Mas a gente pode ouvir vocês aí, vamos conversar muito no chat, né? Então, Romeu, como é que é? Tem que compartilhar, dar o like. Ah, sim, compartilhar, dar o like. A gente pede sempre isso, porque isso favorece muito, né? Porque nós já chegamos ao nível que o YouTube e as outras mídias sociais, eles já, no princípio, para chegar a um certo número, para chegar a 100 mil, eles vão colaborando. Agora depende só de nós. Então, como semeadores que todos nós somos, vamos mandar para o amigo, vamos mandar para o parente, vamos mandar e vamos dar um like. E depois do vídeo, vamos comentar. Põe ali seus comentários, o que você achou do programa, dê a sua opinião. Isso é muito importante para a gente, né? E para finalizar, né, eu quero desejar a cada um de vocês, né, uma linda rosa no coração de cada um de vocês, né, e que todos nós possamos ser as sementes de Deus. As sementes de Deus não tem tempo ruim. Pode até demorar, mas brota. Pode passar um século, mas brota, né? As sementes, ela tem essa propriedade. Pode se passar o tempo que for, encontrar sementes antigas de mais de 5 mil anos e brotou, né? Ver como Deus faz tudo perfeito, nada é imperfeito, nada é imperfeito. Então, como sementes de Deus, vamos sempre semear, vamos fazer a nossa parte. E que o amor nos una. Não, perdão, amigos, é isso. E a luz nos proteja. E a luz nos proteja. Isso. Até sábado, gente. Um beijo. Beijo, tchau. Compartilhem.